Bom dia, pessoal, tudo bem? Para quem não conhece hibisco, olha só. Isso daqui é hibisco, olha só. A gente, quando criança, ó, tirava isso aqui, ó, chupava isso aqui, ó. Aqui, ó, que tem um meladinho dentro dele, ó. E a gente chupava, ó. Mas isso daqui são flores de hibisco, olha. Tem gente que gosta de tomar chá, né, para emagrecer, ó, compartilhando aí para vocês aí, ó.